Nízia Floresta, a pioneira do feminismo brasileiro. Nascida em 1810, no Rio Grande do Norte, ela foi a mulher primeira a publicar textos defendendo a educação feminina e a igualdade de gênero. Aos 22 anos, lançou Direitos das Mulheres e Injustiças dos Homens, inspirado por Mary Wollstonecraft. Professora e escritora, fundou escolas para meninas em uma era em que a educação era privilégio masculino. Suas ideias ousadas enfrentaram a sociedade patriarcal do século XIX. Plantando sementes para o feminismo no Brasil, escreveu romances e morreu em 1885, deixando um legado de coragem. A mulher que abriu as portas da educação para todos. Nízia Floresta. Vídeo roteiro.